seja uma. Falo da competição, na ideia sem competição. Colheita reserva a ideia de mundo melhor sem competição. Cada um no seu interior, sabe qual que é seu valor. Então quem vai me dizer da onde eu vim, pra onde eu vou? Lembra as coisas que busquei no interior, de quem eu quero ser. Pelas coisas que encontrei ao meu pai.